Inferninho, Ó verde, ó verde. Inferninho. Que Inferninho. Inferninho que a inferninho. Karina gosta, Inferninho? Inferninho, aí a Nossa. Bufete sem querer, o Ah, Max. inferninho. Eu e a Gabs gostam, hein? Gosta, Gosta gosta. pra Nossa, gente, guardar, não, né? não é Go treino, não gosta é pra treino, deixar pô. lá, pra vetar. Eu e a Gabs gosta, porque aí depois disso aqui a gente já desinstala o CS pra Valorante. É Que verdade. isso, família? Inferninho! Tá Inferninho! maluco? Vamos, inferninho! No último jogo eu consegui ser o líder, então, pô, carrega o pagode agora aí, por favor. Ah, já bom. Pode voltar pra B agora. 11,5. Pode voltar pra B agora. Pode voltar pra B agora. Corre, corre pra B, vai. Confia. O que vai com os Zeus? Nossa, o zero tá miado, tá? MF. O malte também tá MF miado. e... Pô, oh, isso aí. Não, não tava miado, isso não. Aí. Ele tinha comido bom, negócio. Ui! Virei o mouse. Ele tava ali, ele já tava ali já. Ô, oh, Gabs, isso aqui ui. Tem que ficar ligeiro, tá ah, ligado? Ah, é? Demorou então, demorou, seu. Demorou? Demorou então. Valeu, hein? Eita, porra, muito ruim. Calma. Na B não vai entrar ninguém não, cara. Olha a minha arma aqui, tem bala pra... sobrando. Sobrando bala aqui. Tem uns 2,5, Gabs. Mano, eu tô MF, pode B. Pode B, pode rodar B. Na B não vai entrar ninguém não, cara. Olha a minha arma aqui, tem bala pra... sobrando bala aqui. Não deu muito certo não, família. Ai, tá apartamento já. Caiu já, já caiu areia. Bomba da... Pô, o Calango tá miado, hein. Entrou A já? Bomba tá comigo. Tinha areia. O Calango tá muito miado, velho. Apartamento é bomba. Ai, ah. Nip! Porra, que susto. Voltou pro bombe. C4 é de estágio. Meio um. É o... da A, que tava na... É o Calango, tá miado ele. Tá miado ele. Mano, na mão, galada. Pegou bom, hein. Aonde? O neném apareceu na minha tela, filho. Nem apareceu na minha tela, tá? Caralho, filho. Que isso? Pegou a bomba! A Karina foi olhar! Tomou só uma! Banana? Dois. É dois, é dois. É o mount... O mount sucesso, né? Chegando até de AWP. Boa, time. Que beleza. Quer AWP? Peguei. Sai! Quer abrir mira, Gabriela? Eu vou passar pra esquerda só. Colete, vou abrir véio. Não, vou abrir. Tocar, né? Eu esqueci de comprar tá colete. cuidado no meio, cuidado no meio. No campo. Para aqui. Muro. Subiu o campo. Paguei. Tô cego. Boa. Ah, pode ter aí, tá, moço? Caverna 1. Uhum. Caverna e rato. Caverna ainda. Mais um. Caverna ou rato? Boa. Boa. Beleza, hein? Ninguém passa aqui não, ninguém é maluco. Não vi nada, cara. Chasing! Nossa, né. Gastei tudo, hein? Que isso? Acabou aqui, mano. Não enxergo. Meu Deus, eles estão base TR. Rato. Nossa. Era o rato? Matou o rato? Não, matei não. Não, é rato. Eu matei o tapete, tava aqui. Tá pro MF ali. Mano, acho que eles estavam ruim. Dois. Mano, o mount zero tava. Sabe quando tá saindo da base terra ali? Saiu o campo. Um tapete. Pode ter já chute. Já foi. Tô em chute. Pode ser Xuxa. Tapete. Pode ser Xuxa. Pode estar perto aqui na smoke. Ah, eu tô sem Zeus. Queria muito. Eu vou ficar daqui, tá? Xuxa. De alto. Então. Parei legal. Vamos nip. Nada, Nilva. Bra. Vou limpar. Cemitério! Meu Deus, tá miado? Xuxa, cemitério. Boa. Matei cemitério. Um no arco. É só cruzar agora, guys. Pode tentar frente, na real. Mais um nip. Matei um, tem mais um nip. Com você. Vamos abrir Xuxa aqui, moço. Aonde era nip? Mais um nip ainda, ainda tem um nip. Vai correndo, Gabriela. Vai. Mais um nip, mais uma. O 4 tá pra cá, mano. Dentro do bomb, que energia ruim. Dando bomb. Corre. Nem pra caralho. Ai! É que eu comecei a rir. Não, vamos fazer um eco com o chameião agora. Meião. Igual o pistol. Eu vou pegar a Xuxa, tá? Venga.
Ai, nossa, tô muito cego, eu tô muito, muito cego. Tá geral bangou. Tá cego, tá cego. Ai, tem Xuxa, peguei. Boa, boa. Ai, mais um Xuxa, chega aí. Xuxa abrindo pro meio, abriu pro meio, cuidado. Pega tem um vindo do Nip. Pega Caim, moço. Valeu. Ai, que tá, tá no arco. Ele tá no arco, tá lá. Ui. Biblioteca. Miado, pra caralho. Boa, matou. Era meio, não era? Não. Acho que era. Não era sei. Cola? Era cola, não? Bíblio, certeza, 100%. Pode ter passado já, Gabs. É você, Alana, é você. Ai, tá telando! É você aonde, né? Tomei uma balita. É o Zicas? Ué, travou a Gabs? Caí! Eu caí! Ah. O cara não foi, Maria. Que absurdo. Covarde. Eu vou bangar a esquerda aqui, ó. Bangar a esquerda. Pra ver, fala, hein. Vai rodar. Ah, calma. Que isso? E um chegou a base. Boa, base. Fica pra banana, fica pra banana. Eu vou ficar pra 3D. Tá. Tem o flash. Acabando a base já. Banga. Achei. Acho que não me viu. Tô bem. Pode ter 3D. 3 é meu. Dois base. Banana não. Dois base. Me viu. Ai, Gabriel! 3D, 1K. Ai, tem que... 3D e base, K. 3D, K. Não, velho. Ninguém viu. Ninguém tá rapelando, velho. Carinho. É banana. Boa, Karina! Vamos!